Oi, já começamos, eu já estava aqui, claro, né? Mexendo um pouquinho com o Sidney, afinal de contas, hoje, quarta-feira, eu estava morrendo de saudade de você que está em casa, nesse momento, acompanhando a nossa Band Amazonas. E no programa de hoje, 6 de junho, muitas coisas bacanas vão acontecer aqui no programa da nossa gente, o Câmera 13. Gente, daqui a pouquinho nós vamos ouvir essa voz aí, ó. Vai estar cantando aqui pra gente. Ela é maravilhosa, eu já tive o prazer de conhecer. Daqui a pouquinho você que está em casa também vai conhecer a dona dessa voz gostosa, né? E olha, gente, daqui a pouco também nós vamos falar sobre assuntos polêmicos, não é? A questão da segurança pública aí, muita gente reclamando dos assaltos que estão acontecendo aqui na nossa cidade, pessoas que esperam aí por um ônibus que demora e naquele momento tudo pode acontecer. Dentro dos próprios veículos, os assaltos ocorrem. Então, tudo isso, você já pode mandar aqui a sua mensagem para o Câmera 13. Já manda o seu vídeo. Fala com a gente através do seu WhatsApp, do nosso WhatsApp, do nosso Instagram. Olha, mas agora, eu vou mostrar para vocês uma matéria bacana. Uma matéria, assim, que, de fato, nos chama a atenção. Porque é algo tão importante aqui para a nossa comunidade, para o estado do Amazonas como um todo. A gente vai mostrar agora, gente, na Fundação Francisca Mendes, que vai voltar a fazer o exame de cateterismo nas crianças. É de catarata, na verdade, de catarata nas crianças. Olha, é assim algo tão especial, né? A gente tem que, de fato, reconhecer essa fase boa, porque tantas e tantas crianças precisam desse exame. E aqui eu estou falando, gente, de um exame que é um exame complexo, tá? É o exame do cateterismo, não é? Porque o Francisca Mendes, ele é um hospital de excelência aqui no nosso estado. Ele é especializado nisso. É o exame do coração, é o nosso hospital principal aqui da nossa região. E a gente acompanha agora aqui através da reportagem do Câmera 13. Põe no ar. A Fundação do Coração Hospital Francisca Mendes vai retomar em agosto os procedimentos de cateterismo em crianças. O exame vai atender mais de 130 pacientes que estão aguardando na fila de espera há mais de 3 meses. O retorno dos procedimentos foi confirmado pelo governador Davi Almeida nesta terça-feira, durante sua visita ao hospital. Ele destacou que as ações da saúde são prioridade em sua gestão. É um compromisso nosso com a população. Não estou fazendo mais do que minha obrigação. A área de saúde, ela é uma área que nós precisamos priorizá-la. E o nosso governo, ele priorizou a área de saúde, não esquecendo as demais áreas, como segurança, educação, mas na área de saúde é muito sensível. As pessoas estão necessitando do auxílio, do braço do poder público, e nós não podemos ficar parados diante das situações que nós encontramos quando iniciamos a nossa trajetória. Já vamos fazer 2 meses e agora eu venho aqui ao Hospital Francisca Mendes, onde a segunda hemodinâmica já está sendo montada. A hemodinâmica que estava quebrada quando nós iniciamos já está funcionando. Hoje terão 13 procedimentos. Nós estamos conseguindo tirar as pessoas que estavam na fila precisando desses exames. E eu fico muito feliz com a equipe que nós temos, com a equipe do hospital, em poder proporcionar à população esses atendimentos. O diretor do Hospital Francisca Mendes, Dr. Pedro Elias, ressaltou que vai encaminhar ao governador o documento para oficializar a aquisição dos recursos para a realização dos procedimentos de cateterismo. Já estaremos encaminhando para ele amanhã um ofício solicitando esse recurso, mais ou menos R$1 milhão, para aquisição de órteses e próteses específica para essa área. Então, os pais dessas crianças que hoje estão ansiosos por esse procedimento já podem ter certeza que vamos começar a fazê-los provavelmente a partir do mês que vem. O Hospital Francisca Mendes é uma unidade de referência na região norte em cardiologia e cirurgia cardíaca. A unidade atende toda a demanda do Amazonas e de estados próximos nas áreas de cardiologia e cirurgias cardíacas pediátricas, neonatais, cardiopatias congênitas e procedimentos neurológicos.
Olha, eu quero parabenizar aí a todos os funcionários do Francisca Mendes, não é? Que de fato atendem aí as nossas crianças, porque a gente sabe que quando um adulto adoece já é complexo, né? Já é difícil. Uma criança, então, é bem pior, viu? Mas a gente fica feliz e aí dá atenção que o governo do estado está dando aí, parabenizar a direção geral, né? O doutor Pedro Elias aí, hoje à frente do Francisca Mendes. Eu tenho muito carinho aí por esse hospital e a gente fica feliz porque mais de 130 pessoas estão esperando essa cirurgia. Em breve, então, a gente vai mostrar aqui todo esse procedimento, tá certo? Que vai acontecer. Mas olha, vou falar em coisa boa, deixa eu mostrar. A gente vai mostrar aí algumas imagens que nos enviaram lá no conjunto, a Tília Andreasa. É uma foto, olha aí, gente. Tava terrível, muito buraco, né? E aí a gente vê até agora totalmente tapados aí os buracos. Os moradores entraram em contato aqui com o programa e a gente solicitou. E a Semif esteve lá, ainda está lá na área, porque o conjunto está muito esburacado. É o conjunto Atílio Andreasa. E a gente aqui mostra e agradece aí a todos os moradores do conjunto pela credibilidade que dão aqui ao Câmera 13, tá certo? Assim, obrigado também a Semif, né? Ao nosso vice-prefeito, que hoje está na pasta como secretário, Marcos Rota. Obrigada aí por ter atendido ao nosso apelo. Olha, gente, aniversariante do mês! Parabéns pra você nessa data querida. Tudo isso é pra agradecer a todos os aniversariantes de hoje. Entre esses aniversariantes, gente, tem aí o seu Versosa, né? Seu Versosa, que hoje está fazendo aniversário. Seu Versosa, muita saúde, que Deus possa lhe presentear com saúde, tá certo assim? Mas olha, gente, a gente também tem uma utilidade pública, não é? A gente quer mostrar aqui na tela do Câmera 13, porque através dessa tela, tantas e tantas pessoas conseguem aqui realizar os seus sonhos. Programa Bolsa Pós-Graduação vai entregar, né? Entrega de documentação terá horário estendido, tá, gente? Para melhor atender, não é, os 3.879 candidatos, o horário será até às 18 horas e vai ser estendido até amanhã. Atenção aí o pessoal do Bolsa Pós-Graduação. Ô, coisa boa, é lá na Newton Lins, hein? Não vai esquecer, tá certo? E aqui vai um abraço nosso para todo mundo aí da ESP, né? Nossa, essa escola pública do município... Tantas pessoas trabalham, tantas pessoas boas, né? A gente quer parabenizar essa equipe toda, tá certo? Olha, a gente vai para um breve intervalo comercial, mas não sai daí não, porque o Câmera 13 volta já. Já estamos de volta, um beijinho aí pessoal de Quari, beijo Quari. Obrigada pelo carinho, olha. Beijo também pro pessoal do Iranduba que está nos prestigiando aqui nesse momento, assistindo o Câmera 13. Tefé, Presidente Figueiredo, enfim, gente, é tanta gente boa nos acompanhando, mas deixa eu apresentar aqui seu Raimundo. Tudo bem, seu Raimundo? Tudo bem. Seu Raimundo está hoje aqui com a gente porque a vida não está fácil para ninguém, né, seu Raimundo? O senhor sabe disso. O país está vivendo uma crise, gente, uma crise séria, né? Uma crise política, uma crise financeira, enfim, as coisas não estão fáceis para ninguém. Mas a gente tem fé, e quando a gente tem fé, as coisas vão se modificando, tá certo? Então, o que eu estou dizendo é que se as coisas estão ruins para você que está nos assistindo nesse momento, acredite que elas vão mudar e para melhor, tá certo assim? A gente precisa acreditar sempre, né, seu Raimundo? E seu Raimundo está desempregado já há quanto tempo? Há 4 anos. Há 4 anos, gente, 4 anos. Seu Raimundo, o senhor é solteiro, é casado... Solteiro. Mas tem filhos? Tem. Olha aí, gente, agora a gente tem que perguntar, né? Porque mesmo solteiro ou solteira, você pode ter filhos e tem que manter, não é? As crianças moram com o senhor ou com a mãe? Com a mãe. E aí, seu Raimundo, como é que o senhor está fazendo para sustentar a família? Fazendo alguns bicos, né? De bico. Bico de quê e o que o senhor faz? Pintura, jardinagem. É.
Olha, o seu Raimundo, gente, ele chegou hoje cedo aqui com a nossa produção, mas chegou cedo mesmo, porque o senhor tem esperança de sair daqui hoje com uma boa notícia, né, seu Raimundo? Com certeza. Seu Raimundo, olhe ali para a nossa câmera da verdade, porque quem está nos assistindo nesse momento pode mudar a sua vida. Quem está nos assistindo nesse momento pode dizer, seu Raimundo, ó, eu vou lhe estender a mão, certo? Ele não veio pedir dinheiro, gente. Ele não veio pedir comida. Ele não veio pedir nada disso. Ele só veio pedir uma oportunidade de emprego. Então, se você pode ajudar o seu Raimundo, poxa, o que custa, né? Seu Raimundo, olhe para a nossa lente da verdade e peça o seu emprego. Quem tiver um emprego, quem tiver, que puder me dar uma oportunidade, né, eu agradeço. Em nome de Jesus. Amém. Diga mais uma vez o que o senhor sabe fazer. Eu trabalho com jardinagem, pintura, né, auxiliar de produção. Né? Quem tiver uma oportunidade de emprego dessas daí que eu estou falando, eu agradeço. E mesmo se não for para isso, se for para fazer limpeza, para capinar, qualquer coisa serve. Qualquer coisa serve. O importante é a oportunidade de alimentar a família, né? Exatamente. Portanto, seu Raimundo está aqui com a gente, né, seu Raimundo? Está emocionado, mas eu creio que a vida dele vai mudar. Eu creio. E vai mudar para melhor. É isso mesmo. Então, seu Raimundo está aqui, olha, o telefone que você está vendo no seu vídeo, 99210-3687, é da nossa produção. É o nosso WhatsApp. Mas, seu Raimundo, você quer deixar o seu número também para contato? Sim. 91785685. Repita. 91785685. Mais uma vez. 91785685. Portanto, deu tempo de você anotar, você decorar, porque não dá, não é, para o seu Raimundo sair daqui hoje sem essa oportunidade de emprego. A gente sabe que as coisas não estão fáceis. A vida de quem está desempregado, mas a vida também dos empresários, afinal de contas, gente, a gente não pode esquecer que são, né, são os empresários que fazem a nossa economia girar. Então, eu tenho certeza, viu, seu Raimundo, que hoje tenho, acredito no nosso Deus do impossível, que tudo ele fará para mudar a sua vida, tá bom? Tanta gente que diz assim, ah, eu vou roubar, eu vou ali, eu vou acabar com alguém, não está nem aí para ninguém, né? Seu Raimundo não, está aqui dizendo que ele é uma pessoa honesta, correta, e por isso ele quer trabalhar com dignidade, né, seu Raimundo? Boa sorte. Obrigado. Tá bom? Fica aqui um pouquinho, tá bom? Você fica aí. Daqui a pouquinho, olha quem vai cantar pra gente. Vem aqui, minha querida amiga, a nossa Silvinha Araújo. Tudo bem, Silvinha? Tudo bom, tudo ótimo. Deixa eu só mostrar aqui o CDzinho da Silvinha. Ah, que linda essa voz que você tem. Fiquei encantada, amiga. Obrigada, é um talento de Deus. Eu queria dar uma palavrinha só. Pode dar uma palavrinha. É, a palavra de Deus diz assim, no primeiro livro de João, capítulo 5, verso 4, diz assim: todo aquele que é nascido de Deus vence o mundo. E essa é a vitória que vence o mundo, a nossa fé. Quando nós colocamos a nossa fé em prática, a fé em Deus, a fé em Cristo, tudo começa a andar. Eu creio que o Senhor que estava aqui pedindo o emprego, e o seu Raimundo, que Deus vai abençoar. E todo aquele que clama ao Senhor, ele alcança misericórdia. Né? Que é as pessoas possam aprender a dobrar o seu joelho diante do Senhor e clamar. Porque é isso que ele quer ouvir, as nossas orações e o nosso clamor, para que ele abra os céus para os seus filhos. Ô, gente, olha aí, depois dessas palavras lindas, já, Silvinha vai cantar para a gente. Mas agora, deixa eu falar para você que está em casa, dessa dica de beleza. Gente, olha, essa pessoa que vai dar essas dicas de beleza aqui para a gente, ela vai estar ao vivo. Sabia, Silvinha? Aqui, amiga, ó. Nós vamos aprender a cuidar mais da nossa beleza. É a Juliana. Olha aí, a Juliana, tem uma dica aí pra gente, né, produção? Então vamos ouvir aí as dicas da Juliana. A
dica do pó compacto. Tem gente que passa pó em todo o rosto, coloca em muita quantidade e aí às vezes parece até uma boneca de cera. Tem que tomar cuidado com isso para a gente conseguir um aspecto bem natural na maquiagem. Então a minha dica é sempre pegar um pó do mesmo tom da sua pele e aplicar só no centro do rosto, que é onde a nossa pele fica mais oleosa. Então a gente não precisa passar em toda a pele, só na testa, no nariz, aqui embaixo também, que é onde a gente costuma suar com facilidade. E também só aqui, ó, nesse centro do rosto, que é onde aparece aquele brilho. Então vou aplicar, olha, no centro da testa, aqui, ó, em volta da sobrancelha, que é onde a oleosidade aparece. Pego um pouquinho mais, aplico só aqui, ó, na pontinha do nariz para tirar o excesso de brilho. Aplico aqui embaixo, olha, no buço. E aplico, ó, nesse centro aqui do rosto. Se você quiser, você pode passar um pouquinho do dedo, olha, só para tirar o excesso de corretivo marcado. E colocar só o restinho que ficou no pincel aqui, olha, pra fixar mais o corretivo. Mas só um pouquinho. Ai, gente, eu adoro essas coisas, sabia, Silvinha? Às vezes a gente sabe até maquiar, né, a outra pessoa, mas não sabe se maquiar. Às vezes aqui, de vez em quando, eu fico, faço uma maquiagem, né, quando não tem meninas, moças, mulheres, eu pego logo o Ramon, o Sidney, o Marquinho e vou fazendo, vou tentando. É, né, não, meninos? Então, se você tem dúvidas de maquiagem, manda a tua pergunta. Amanhã ela vai estar aqui, ao vivo, fazendo maquiagem. Inclusive, minha amiga Silvinha, você sabia ela é maquiadora das celebridades, é? A Cláudia Raia só faz maquiagem com ela. Camila Queiroz, Socorro Sampaio. Ainda não, mas a gente chega lá. A gente chega lá. Mas vem aqui, minha querida Silvinha, vamos cantar? Vamos louvar. Opa, ao vivo no Câmera Aleluia. 13. Aleluia, Ele é o Deus impossível. Clame a Ele e Ele te responderá. Aleluia. Sua destra forte, Ele me sustenta. Ele é o Deus forte, Deus de Israel, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó, o Deus de Abraão, que nunca falhou. Basta acreditar, é só nele crer, que o impossível vai agora acontecer. O Deus de Isaac, o Deus de Jacó, basta acreditar, é só nele crer, e o impossível vai agora acontecer. Quando Deus entrar na guerra é pra vencer, tua vitória está guardada, podes crer. Seu mover é inevitável, é tremendo, só no seu acreditar, é só nele crer, que o impossível
Lua Silvina, amiga! Que lindo! Glória a Deus! Eu amei, sinceramente, que especial, sabe? Glória a Deus! E eu sei que esse impossível já está acontecendo. Amém! Eu queria dizer uma coisa, Socorro. Diga, amiga. Essa oportunidade que você concede aos artistas da terra, é tão importante isso. E eu glorifico a Deus pela sua vida, viu? Que Amém, Deus te abençoe, Senhor, ainda obrigada. Mais. Obrigada, Silvina, já abençoa. Amém. Quando bota pessoas assim tão especiais como você, né? Amém. Como o seu Raimundo aqui, que veio atrás de um emprego. Como o nosso telespectador que está aí do outro lado. Não importa se você está aqui pertinho da gente, se você está no interior, está na zona rural, está na estrada, está em um outro lugar aí desse grande universo nos assistindo, né? O importante é que nós estamos juntos. E estamos ligados aqui com esse ser maravilhoso, esse esteio chamado Deus. Aleluia. Então, minha amiga, que coisa boa que você está aqui pra gente. Amém. Silvinha, fica aí, tá? Tá bom. Fica aí, porque é o seguinte, amiga. Olha que coisa boa. A gente também pede aqui, né, pelo professor, hoje nosso reitor da Universidade Federal do Amazonas, meu querido reitor Silvio Puga. Eu fico muito feliz, né? Ele foi empossado lá no MEC. A Conceição, nossa deputada federal, esteve presente lá prestigiando o nosso reitor Puga. Ele está aqui junto, ao lado aqui do nosso ministro da Educação. Isso é maravilhoso, né? Nosso vice-reitor também, Jacob Coim, meu querido amigo, meu Deus, que eu amo tanto, que nos ajuda a ajudar tantas pessoas aqui no Câmera 13, professor Puga, um excelente oftalmologista, já participou tantas e tantas vezes, né, doutor Jacob Coim, exatamente aqui, nosso vice-reitor, aqui nos nossos estúdios, já ajudou a tantas pessoas aqui, doutor Jacob Coim. E aqui eu quero prestar essa homenagem que é o doutor Jacob Coim, nosso vice-reitor, e também prestigiar. Eu estive lá ontem na posse do nosso vice-reitor, Jacob Coim. Fiz questão de ir. Mandou convite aqui. Que coisa boa, né? Um beijo aí para os dois. Que Deus os abençoe a conduzir perfeitamente essa universidade que é tão maravilhosa, né? Aqui para o nosso estado. Coisa boa, viu? Olha, a gente vai para um breve intervalo comercial, mas não sai daí não, viu? O Câmera 13 volta já. Gente, já estamos de volta, nós estamos no mês de junho. Tem tanta fogueira, mês de julho. Mas continua, gente, que coisa boa. Hoje, quinta-feira, dia 6 de julho. Eita! Amanhã tem festa aqui, meu povo. Olha a chuva, olha a cobra. É muito bom, né, Silvinha? Vai ter muita comida aqui no Câmera 13. Você vai ficar mais bonita ainda. Ih, vai ter muita coisa boa. Vou mostrar aí pra você também, olha só, gente. A Caixa está antecipando para sábado, dia 8, portanto, o saque das contas inativas do FGTS para os nascidos no mês de dezembro, hein? Portanto, o valor total disponível ultrapassa 3,5 bilhões. Mais de 2,5 milhões de brasileiros têm direito ao saque. É só até o final do mês. Vá correndo, não pode perder dinheiro, gente! Deixa eu falar mais um pouquinho aqui com a nossa Silvinha, né, Silvinha? Silvinha, vem cá comigo, fala um pouco aí da tua agenda, do número, para quem quiser te contratar. Sim. Olha, o número, a gente está com agendas abertas, né, disponível, é o número 9357-2889, 9357-2889, aí tem a página no Facebook, que é Silvinha Araújo também. Ai, aí que pode coisa entrar boa. Em contato lá. Pode entrar em contato, pelo WhatsApp. Não é? Isso. Então pronto, liga agora, já contrata a Silvinha, Amém. Tá certo? Silvinha, fica aí que você já vai cantar, hein? Deixa eu falar aqui, né? Olha, falar aqui, o pessoal da Nova República está reclamando, não é, produção? De assaltos, exatamente. Só essa semana, 3 aconteceram lá. 3 assaltos. Lá, os moradores estão reclamando porque eles ligam muitas vezes para a polícia que demora a chegar. Mas
Imagina só, Manaus, não é o estado do Amazonas, que a gente não pode esquecer do interior do estado. Que a situação está difícil aqui, aqui na cidade, imagina o interior. O interior também está vivendo, gente, um caos, essa questão da segurança pública. Apesar de todo o esforço da Secretaria de Segurança Pública, a gente sabe que existe, não é? Aí a quantidade de drogas que estão sendo apreendidas, mas isso faz com que os marginais migrem para outras áreas. E, infelizmente, o que está acontecendo? Tanta gente boa perdendo a vida, né? Um comerciante que acordava cedo, Silvinha, para trabalhar, fechava tarde seu comércio, sabe? Trabalha com honradez, com dignidade, com correção, foi baleado, né? Então isso amedronta as pessoas de bem. Gente, a gente precisa tomar, de fato, precauções, porque o que, que vai acontecer? As pessoas estão chateadas. Daqui a pouco acaba havendo reação e não pode, a gente sabe que não pode reagir, mas as pessoas ficam chateadas porque o pouco que tem, né, que trabalham dando duro na vida, trabalham com dignidade, aí vem alguém que não quer nada com a vida, não quer trabalhar, vai lá e tira o pouco que você tem. Então isso é um absurdo, né, gente? É um absurdo. E olha, a gente não pode esquecer que o Câmera 3 é uma porta aberta. Manda a tua mensagem, fala com a gente através do nosso WhatsApp, do nosso Facebook, do nosso Instagram. Nós estamos aqui aguardando a tua imagem, tá? O teu vídeo. Nós temos o prazer de todos os dias mostrar. Não tema. Se você não quer mostrar o seu nome, o seu rosto, pode ficar no anonimato. Aqui, o Câmera 13, ele foi feito, criado para que você tenha vez e tenha voz nesse espaço. Tá certo? E olha, a gente vai mostrar agora tratamento de água, não é? Que foi feito agora lá na Lagoa do Japi, um espaço bonito, municipal. O prefeito fez questão, de fato, de poder olhar para esse espaço, que muita gente faz caminhada, não é? A área era perigosa, mas agora, com todo esse trabalho do poder público, melhorou muito. A gente vai para lá agora mostrar todo esse espaço da estação de tratamento de água. Põe no ar. A obra, que se iniciou no primeiro semestre de 2016, é composta por um sistema moderno e totalmente automatizado e tem capacidade para tratar até 5 litros por segundo. Além de beneficiar aproximadamente 500 famílias que moram no entorno, a obra é fundamental para o processo de despoluição da lagoa, prevista no projeto de requalificação do espaço. Talvez o maior presente, né, que a prefeitura poderia dar essa Semana do Meio Ambiente para Manaus, uma estação desse porte aqui para o bairro do Japim, que vai poder atender pelo menos a 500 famílias aqui que devem interligar ao longo dos dias a rede que foi instalada juntamente com essa estação de tratamento. E além disso, essa estação de tratamento vai servir também para um processo que está sendo feito na Lagoa do Japim para despoluí-la. A nova estação de tratamento atende à repactuação das metas estabelecidas pela Prefeitura, reduzindo em 15 anos o prazo para que a Manaus Ambiental cubra a cidade de 80% de esgoto sanitário. É um acordo sério, papo reto, que se fez com a empresa Manaus Ambiental. Antigamente, a obrigação era de colocar esgotamento sanitário em 80% de Manaus, não é drenagem, é mais profunda, esgotamento sanitário. Em 2045, muito tempo. E os investimentos maiores seriam mais para perto desse prazo. Nós exigimos 2030, para termos 80% de esgotamento sanitário, e puxamos os investimentos mais fortes para agora. Resultado é a estação do time. Olha, está aí, portanto, esse espaço era um espaço que tinha um odor bem, bem desagradável. Mas agora, além de bonito, está com cheirinho bom, e aí é um espaço familiar bacana, né? Parabéns à prefeitura. A gente já nasceu com tudo isso, mas a gente tem que melhorar, né, Silvinha? Olha, deixa eu agradecer a você que está nos assistindo. A gente fica por aqui, mas a gente encerra com a Silvinha, tá, Silvinha? Amém. E a gente se vê amanhã. Fiquem todos com Deus. Tchau, pessoal. Amém. Viva um tempo de vitória com Cristo. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e o mais ele fará. Já passei tantas noites sem dormir, só pensava se eu iria
conseguir. Mas o meu Deus, ele nunca falhará. O que promete, ele cumpre. Eu só preciso.